ॐ नमो भगवते वासुदेवाय Okay? Então, a maior parte do que a gente vai ver na internet não vai fazer essa distinção de entender aonde o capítulo 22 do Ashtanga Hidaia Sotristana está. Ele está dentro de um bloco que foi colocado como terapias purgativas, e você não chega e simplesmente faz 20 minutos de. De boca cheia de óleo, de aromidagem, etc. E fica fazendo isso todo dia, escovando dente, não escovando dente, não, lavando pia, varrendo casa, etc. Por que você tem que estar parado, deitado, para que aquela terapia ter, pia, ter um, um efeito sobre o teu corpo específico de você estar numa postura com a cabeça parada, e aquilo dali ser focado? E aí um dos sinais é do tipo assim: você começa a chorar. Não porque você está lá chorando, mas porque a tua pressão ocular já fica tanta que você começa a soltar água pelo olho, água pelo nariz, ou etc. E aí o médico olha e fala, acabou o teu período hoje dessa terapia. O seu corpo já saturou o quanto que ele podia absorver disso. Ok? Esse procedimento é citado no Dhinacharya no Sloka TATO NAVANA Aparece como uma palavra dentro do capítulo de Dinacharya, lá nos esloka 6 ou 7. Okay? Então, primeiro, no capítulo de Dhinacharya, ele vai e fala sobre ah, o Brahma Muhurta. Depois, ele fala sobre a escovação dos dentes. Okay? Depois, ele fala de Anjana. Aí, antes dele chegar no Abianga, ele vai soltar essa frase. Aí, então, a pessoa faz nácia, faz gandusha, faz duma, faz támbula e etc. E na nossa interpretação aqui, esse é um ponto bem importante, como, de acordo com aquele primeiro esloque, quando a gente começou esse capítulo aqui, a gente falou... Lá, -murta e a, a frase ali era... A pessoa ela vai observar o corpo e observar a mente. E depois de fazer esse screening sobre o que, que teu corpo e tua mente está precisando, com discernimento, com conhecimento, com clareza, você vai aplicar procedimentos necessários àquelas purificações que são necessárias, e não que você, tipo, faz porque o papagaio te disse. Vai fazer ganduxa, vai fazer ganduxa. Não é assim que a gente tem que fazer. Você acorda e tem o um papagaio. Um. Vai raspar a língua. Aí tem um papagaio dois. Vai tomar água morna. E essa papagaiada, gente, ela é boa no início do nosso processo, que a gente ainda não tem muita clareza do tipo assim, olha, hoje eu fiz, deu esse resultado, deu certo ou errado. Hoje eu não fiz, deu esse resultado, deu certo, ou errado, ok? Excesso de terapia também é disfuncional, ok? Aí teve um vídeo lá da mulher falando que ficou com os dentes mais brancos depois de um ano fazendo hum, a Porra, gente, talvez seja mais fácil você fazer outra coisa para tentar identificar mais branco se isso for uma questão, entendeu? Que rolê, cara, 365 dias vezes 20 minutos. Você puxando o bagulho para ficar com o teu dente mais limpo? Não é uma boa. Você realmente acha que isso é uma terapia válida para você? Se você achar, fica à vontade, cara. Mas, assim, tipo, haja tempo na vida, entendeu? 365 dias é tipo o Ayurvedic Challenge, sabe? Marathon para você ver se você sobrevive um negócio desse, sabe? Fez provação, sabe? Tipo, pagou promessa. Ok? Mas... Você começou a ficar ali um pouco mais com a garganta sensível. Você vê que você tá para gripar e etc. O que, que você faz? Você primeiro faz um gargarejo com água e sal. De repente, você pingou uma gota de um óleo essencial ali. De um tea tree, que é um negócio assim mais desinfetante, etc. Aí você faz aquele gargarejo, você dá um tempo, você pega um daqueles negocinhos da gente de como é que é o nome daquilo, de passar roupa, você faz um pouco de uh, sudação naquele lugar, ok? Você pega aquela receita que a gente viu no outro, na outra sessão, que tipo o cara mascava um pouco, mascava não, né? Amassava um pouco de é, cravo ali. Você, dependendo da situação, você vai mascar um pouco do, né, amassar um pouco de cravo, amassar um pouco de alho, amassar um pouco de qualquer coisa que você sabe que tem um efeito terapêutico bem forte na garganta, e aí na nossa proposta, que é o que eu vi dos indianos fazendo, você pega uma colher de sopa desse óleo de gergelim com alho, desse óleo de gergelim com cravo e etc, e você mistura numa quantidade assim de 100 ml ou qualquer coisa de água, e você fica... Meio que bochechando, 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 bochechando aquilo. Se aquilo é uma questão mais de um, processo dentário na gengiva, etc. Se for na garganta, gente, você gargareja. Você fica ali dois, três minutos deitado, com a sua cabeça apoiada, gargarejando. Aí depois você, se for cuspir na terra, cospe na terra. Se for cuspir num vidro, você cospe num vidro, etc. e tal. Já receitei folha de jambu como anestésico para tratador de garganta. Sim, a gente pode fazer várias coisas, gente. Essa ideia de que gandusha é oil pulling é uma ideia equivocada. Gandusha é você mobilizar a sua boca inteira num processo que você vai trabalhar muito a gengiva. E anota aí. O ganducha ele atua bastante no boda cacapa e no tarpa cacapa que são setores funcionais que vazam porque você cria pressão e aquela, aquele sistema de pressão que você fez com a boca cheia vai estar tá drenando o muco do teu cérebro okay? então se você tem problema de infecção no ouvido o Gandrucha ele vai muito mais corrigir os mucos que digamos assim estão mal parados por toda a máscara facial inclusive do cérebro do que o cavala do que o gargarejo. Mas o gargarejo vai funcionar muito melhor para a, a garganta. Aí vocês vão falar, ah, mas nos textos parece que o cábala é mais bochechado que gargarejar. Pode ser que sim, pode ser que não, pode ser que os dois. Okay? Mas gargarejo, gente, é uma terapêutica boa, bonita, barata e caseira, que seja com uma água morna e sal. Para, digamos assim, não entrar nas polêmicas. E a pessoa fazer isso em resposta ao início de um processo inflamatório vai ter uma efetividade grande. No meio de um processo inflamatório, talvez aquilo dali não faça cosquinho. Ok? Então, em primeiro lugar, criar uma distinção grave, criar uma distinção é, evidente entre o que, que é um procedimento pontual que você está fazendo na sua rotina porque você é professor e você fala muito, e aí você faz um gargarejo lá de alcaçuz com, sei lá, erva doce, e você chega no final da noite, você volta em casa, fica fazendo aquele um gargarejo antes de dormir, você vê que aquilo dali dá uma tonicidade muito maior para as suas pregas vocais. Ou um tratamento cirúrgico, um tratamento panteacármico, que você provavelmente já fez um nácia antes de parar dentro do gandush. Ok? A chance de, num a Karma, você fazer um Gandusha sem ter feito o um Nasya é quase zero. Porque o Nasya, ele é linha de frente. O NARAYA NAYA VITMA HE TANNO VISHNU PRACHODAYAT OM